aquilo, mano? Que porra é essa? Ah, seu chat me deixou no vácuo desse. Não tem o... Não tem o... Não tem o novo Batista não, né, aqui. Nossa. Tem? Tá louco. Pô, é Hanzo, Genji, Ana, Vayne, Zarya. Caralho. Cuidado, Zé. Reset. Aí, fodeu. Só volta. Aí, vem nada. Você viu o Elza jogando de Torb na Overwatch League? Foi agora? Porque eu estava em live. Se eu estava em live, eu não posso ver o Overwatch League. É, gostaria, mas não pode. Ai, caralho, esse Ranger, velho. Era um deus. Começar a assistir as Kill Cam, velho. Dragão. Nem esperou pra comprar com a Zarya. Vamos fazer dive? Nem fudendo. Nossa. Tenho grandes eu gosto. Mas me espera aí, time, todo mundo spawn. Vem pela esquerda aqui. Vamos esquerda, todo mundo. Só no passinho. É, agora eu já passei aqui. Uma obra de arte. Vou pular no Zen. Ana down, show. Hanzo down, Hanzo bem lowzito. Rain tá low. Ryan morre. Ryan, boa. Não sei quem foi, mas alguém meteu um pick na Ana. Deu ali? Os primeiros 2 segundos. Alguém me ajudou lá e. Deu de bastante ajuda. Olha só essa beleza! Foto Zaza. Estão atacando minha torre! Ó, meu ult não segurou na Noblade. Não é hackeado, eles têm ult. Minha ult não segurou na Noblade. Eles vão usar na Noblade. E Shera. Que certo, não. Ó o Shera, ó o Shera. Ó a ult. Ok, Zarya down, cozinho. Arriba o Itaco. Tá hackeado, não vai matar ninguém. Pega ele, tá. Opa! Ano Lúcio é muito god. Vai, só trilha. Tô! Ana. Pega a Zarya. Caralho, velho. Lúcio joga muito. E aí, Torbjorn? Tô de ult. Voltar neles. Lá vem o Nori! Hoje você só vai jogar OW, Ogro? Que você quer, Pitembo? Ó, porque, né? 3, 2, 1. Quando eu não jogo Overwatch, vocês reclamam. Quando eu jogo Overwatch, vocês reclamam. Qual que é a boa? Qual que é o esquema? Uma de vida. Tem uma Zarya. A Zarya tem grave. Boa, 0B. Ele tem que pisar. Qual o esquema? Atravessem a Iris. Zen no ponto, sozinho. Pega o Zen. Show! Boa, time. Pode ir. Caralho. Lindo, dá pra gostoso. Quê? 1-0. Boa noite, já achou o rachador? Tô procurando o rachador. Aí, Chão pediu Apex, ó. Pessoal, o chat tá louco no Apex. Tá todo mundo bem loucão no Apex. Tô gostando disso aí, hein. Vamos lá, Apexzinho? Apex Legends. Vai Apex. O Apex Legends. Um de dive também. Eu gosto de dive. Deve estar um de bastante dive. Boa. Hiper sem shift. Tô no hip. Hiper 1.
Tem uma Ana aqui, sem sleep. Pega o ponto, pega o ponto, pega o ponto. Sem granada. Vem pro outro, pega Ana. Ah não, não divida. Aí está a Nari. Na. Isso gruda na cabeça, velho. Para de drama, carai. Ai, para de drama. Vamos, Apexzinho? Perguntando na boa. Não é drama, não. Perguntando na boa. Go, Apex? Apexzinho? Go, go, go. Show de Apex? Show de bolinha de Apex? Showzinho de Apex? Show. Apex, delícia? Apex, delicinha? Tô confuso. Vamos, vai. Não, vamos. Vamos. Vamos, não. Vai, Apex. Boa, Apex. Maldição. Boa, Apex. Fodeu. Bom beat. Pode acertar as contas. Tá cansadinho. Este é o outro. Diva, Lúcio. Lúcio, Soluço. Soluço. Um Apexzinho, hein? Show de bola. Apex Legends. Poder máximo esmagador, rapaz. Tá, né? Foco. Nice. Caralho. Boa 10. Nunca duvidei! Gostoso. Te amo. Lindo da porra. Essa música é um vírus. Nani. Seu carro amarelo. Tem alguma diferença entre jogar em full screen e borderless? Sim, full screen é melhor. E aí, Café Boate? Easy. Apex, não. Não. Apex, decide, chat. Porra. Vocês estão de sacanagemzinha com a gente? Hein?